Pessoal, nós acabamos de chegar aqui na Praia do Estaleiro, que é uma praia que faz parte do município de Balneário Camboriú. E a gente vai ficar numa pousada muito legal, que é a pousada Constando Sol. Nós vamos ficar aqui por 2 dias, 2 noites. E deixa eu mostrar pra vocês o lugar. É uma delícia, eu amei isso aqui. Não quero mais ir embora daqui, não. Olha só que lugar legal. E eu tô super cansada por causa da minha gripe. Tô meio... Então, ó que lugarzinho bacana que a gente vai ficar. É lindo, é confortável. Tem uma cozinha bacana aqui. Com tudo que precisa, ó. Quem quer vir passar uns dias aqui, não quer ficar gastando com o restaurante, tem uma cozinha toda montada. Que banheiro. Super bacana, um lugar agradável, confortável. Agora vamos ver lá em cima o quarto. E... eu vou mostrar amanhã lá fora, a área de piscina. E de frente pro mar, que é melhor ainda. Tem mais um banheiro. Que atende os quartos aqui em cima. Quarto de casal. Pô, é muito bacana o chalé. Muito gostoso. Então vamos lá. Vamos para o outro quarto. Gente, o chalé é enorme. Só vamos ficar eu e o Marcelo aqui, mas dá pra... 5 pessoas, na verdade, ficam num chalé como esse. Tem mais um quarto com uma cama de casal e uma cama de solteiro. Gente, mesmo sendo noite, eu não resisti e vim filmar a área de piscina. Isso aqui é bem na frente do nosso chalé. Olha que lugar legal. Amanhã eu vou filmar aqui de dia. Mas olha que lindo que é isso aqui. E lá onde tá aquela luz acesa, aqui... deixa eu ver. Aqui, ó, é o nosso chalé. Olha que mimo legal que tinha aqui esperando pela gente na pousada. E não é só o cartão, atrás do cartão tem frutas fresquinhas, que delícia. E aí, amor, tá bom o teu dia hoje? É, hoje meu escritório está muito agradável. Pena que dá uma tá olhada chovendo no visual que eu tenho aqui do meu escritório. Ruim, né? Tudo o que tu queria, fala a verdade. Faz tranquilidade. Hoje é dia de... eu tô aqui editando vídeos, mas... ó, vou provar que o Marcelo tá trabalhando, ó. É, aqui eu tô olhando a nossa página e estou ao mesmo tempo editando vídeo pra vocês. É trabalho. E é isso aí, é o nosso trabalho, mas é um trabalho legal pra caramba e num lugar como esse fica melhor ainda, né? Deixa eu ver se eu consigo filmar o mar lá atrás. Ó, aqui. Quer que eu filme daqui ou bem de baixo? Não, é que a cor não tá legal, porque tá, como tá tudo muito cinza hoje, que tá nublado, agora pegou. Ó, ali tá a praia, gente. É tudo que a gente tava precisando, assim, um lugar tranquilo pra dar uma boa descansada. Ontem à noite eu filmei aqui, mas estava muito escuro. Agora dá para ter uma ideia. Tem uma área de lazer aqui bem gostosa. Com churrasqueira, tem... e ali é o nosso chalé. Uma tranquilidade, gente, que é... nossa, é muito gostoso isso aqui. A gente chegou ontem à noite aqui e é um sossego, um sossego. Essa praia aqui é a Praia do Estaleiro. Fica, pertence ao município de Balneário Camboriú. Mas é uma praia mais, um pouquinho mais retirada, assim. Olha que lindo que é isso aqui. Tem um riozinho aqui. Enquanto o Marcelo ficou lá trabalhando, eu aproveitei pra vir aqui até a beira da praia. Gente, é lindo essa praia. Olha esse mar. É engraçado porque a areia aqui é bem grossa, uma areia mais amarelada, bem grossa. E é pesado pra caramba pra caminhar. Mas olha se esse lugar não é incrível, olha isso. É muito bonita essa praia.
É muito gostoso você estar numa praia que não tem ninguém. É bem legal. O mar, é uma pena que hoje não tem sol, então não dá pra ver muito em detalhe as cores, mas o mar assim, é de um verde transparente, é lindo, lindo, lindo. Olha isso. Uma coisa que eu sempre gostei desde criança, quando a gente vinha acampar na praia com meus pais, era subir nesses costões de pedra. E eu posso ficar, sempre gostei e ainda gosto de fazer, ficar horas sentada aqui assim, só olhando o mar. Me passa uma calma, uma tranquilidade. E acho que ainda mais numa praia assim, ó, que não tem ninguém, absolutamente ninguém, é muito gostoso. Hoje temos espaguete ao sugo e batatas o quê? Douradas, coradas? É. Assadas? Não. O que importa é que são batatas e estão gostosas. E a Carlinha segue fazendo artesanato aqui, uns filtros dos sonhos muito legais. Quase pronto esse aqui, amor. O que você acha? Deixa eu ver. Eu vou dizer que esse foi o que eu mais gostei até agora, achei super olha bonito. Olha aqui com contraste, ficou bonitinho, né? Eu também gostei desse. Achei super legal. Tá quase pronto? Quase, falta só eu dar os acabamentos. Eu achei super bonito. Também gostei. Bem legal. É uma delícia de fazer isso aqui, é altamente relaxante. E aí, a galera que quiser comprar um filtro de sonhos mundo em verde e amarelo? Manda uma mensagem no box pra gente pelo Facebook, o nosso Face é mundo em verde e amarelo. Ou então manda um e-mail pra gente, mundoemverdeamarelo@gmail.com. E aí me diz que cor que quer, eu faço, a gente envia. Ó,